O que a gente precisa é um papibaquígrafo. O Edward disse que a gente precisa de um paquibabrígrafo. É claro, um papi... Precisa do que mesmo, Percy? Um paqui... Vixe, esqueci. Puta de pariu! Você sabe o que eu acho? E o quê? Ah, sabe o que eu acho? Tu gosta de macho? Eu como nacho? Não, você sabe o que eu acho? Você gosta de tocar baixo? Hambúrguer de frango com molho de churrasco? Ah, sai fora, vocês são uns tontos. Eu disse que daria certo. Puta de pariu! Vocês estão sentindo mau cheiro? Não sinto mau cheiro nenhum. É, eu também não. O único problema dos trilhos é você, Thomas. Como é que é? Você pensa que é quem pra falar de mim? Eu sou fogo, meu irmão aqui. Eu nunca morri num túnel. Eu nunca bati levando um peixe pro dor. Se alguém dá um problema nos trilhos, é você, seu velho quadrado sobre a mesa. Não mereço isso. Finn has no cupcakes. Eu acho que eu preciso perguntar pro Edward de novo. É uma boa ideia. Mas espera. Certeza que não sentem mau cheiro nenhum? Não, não mesmo. Ah. Papibaqui... Não, não, não. É papibaquígrafo, Percy. Paquipraqui... Paquipraqui... Não, não! Meu nome é Montague, sir, mas me chamam de... Excelente! Montague, então, certo? Eu gosto mais de ser chamado de... Montague! Isso, perfeito! Percy pediu um papibaquígrafo em nome de todos, então estou aqui. Papibaquígrafo. Isso! Consegui! Consegui! Repete, por favor, Gordon. Agora eu consigo. Simples, Harry. Paqui... Olá, amiguinhos da Interweb. Sou eu, seu grande ou não tão grande assim amigo, GVMs do Bing. E eu desejo pra vocês um feliz ano novo e nada muito além disso. Quando eu quiser vai ter vídeo aqui, quando eu não quiser, eu vou sumir. Feliz 2024.